Deus, menino, tava esquecendo o matador velho, ó. Pega aqui. Vai começar o acampamento de 3 dias. Era pra sair 7 horas, já vai 9 horas já. Vamos que vamos, vamos que vamos. É isso aí, daqui a pouco nós estamos lá no Tauri, pega lá o barco e termina de chegar lá na ilha. E aí, banho, beleza? Pronto. Só de boa, tamo aqui, só nenhum aqui. Porque eu não sei quem é quem ali. Eu peguei maior que esse aí. O bicho tá tratado, né? Tá vindo, é lindo. Demora pra ver. Aí esse aqui, tá levando ele até pro marabá, fora de água, ele chega vivo. Chega vivo. Lá em cima lá onde eu vou pescar no Rodaniel, vez quanto, um quebrou foi a minha linha, 0,100, quebrou. Tora. É isso aí, galera. Estamos aqui no Tauri, esperando só o seu parazinho aparecer para terminar de levar o resto do povo aí, ó. Galera, tudo na sombra ali. Não quer pegar só a bagoiada aí. José tem asa lá em cima. Cadê a mamãe? Tá perdido aí pro meio. Mas tá aí, deixa eu ver, né? Não. Vamos aí. Eu já queria estar, era com nada. É o 4º ano consecutivo, Dedé? Sim. Muito bom, cada vez está aumentando mais, galera. Olha aí, João Neto, rapaz. Isso aqui é sem vergonha. Apareceu de repente, não foi? Tá aí. É. Fera braba, é? Nós chega lá, tá perto, nós chega lá. Agora vai. Vamos só botar o caiaque amarrado na canoa e vamos subir, menino. Descer lá pro local. Só de boa. Chegando aqui no acampamento parado. Amigonada que é. A mulher, tá. Ô, oh, bicho, é bonito. Uhul. E a galera já tá tudo dentro d'água, meu parceiro. Olha aí, já... todo mundo confortável. Ah, disse que não ia botar chapado. Nós vamos ter que ir em pareia, é? Rapaz. Já fiz ali, ó. Já. É tudo nosso e nada deles. Cadê a Maria Cristina? Vamos ver se nós vemos ali pezinha por já um meio. Já tem gente acampada. Já, ué. Antônio de Mambal já tá indo. Já. Já. Antônio de Mambal, é. A filha dele tá aí, você viu? Tu viu? É na hora do Thiago. Ah, é, é. E olha o povo chegando do outro lado. Ainda bem que ele trouxe o cagão lá, ó. É. Chegou! Pronto, todo mundo no acampamento, todo mundo chegou aqui, né, cara? De boa. Galera, cada um achou seu lugar aí, armou sua barraca. Aqui não falta nada não, menino. Aqui, banana, tudo é gelada, estão tudo aqui, ó. Chega, tá amarelinho aqui, ó. Queio, mas vou com o pai de cole. Cada vez tem um apelido diferente, né, de quando tu vem pra cá. Tranquilo. Tá pegando um sinal aqui de alguma cor ou não? Tá, né? E aí, Goiano, só de boa? Eu vou levando a vida. Vai levando a vida. Fala, né? Dezão, de boa, achou um canto. Tô esperando pra comer carne de viado. Ó. Carne de viado assado. Bom demais, então. Ó o João. Ah, João, velho, não sai do fundo da rede, Joãozão. Olha aqui como... Eu vou mostrar, não vou borrar não. Tá aqui, ó. É. Carne de viado. Cupim de boi. Tatu, cupim de boi. Tem tudo, né, pai? Tem tudo, aqui tem tudo. Daqui a pouco o buchinho tá cheio. Carne de viado é caro. Não, não, já... E aí, tio, só de boa? Saiu lá do Maranhão pra vir pro acampamento aqui em Tupiranga no Pará. Aqui, ó. Aí eu boto o ferro, homem. Diretamente lá de Senador La Roque, do distrito de... Como é? Cumaru, né? Olha aí, viu? Não é perto não, pra Tupiranga. E a Érica tá por aqui. Só de boa. Aqui virou praia. Essa daqui é só de praia agora. De praia, uma praia pra outra. Fala, Luiz! Ah, é, bonita é pra ali, rapaz. Vou já ali ver o negócio ali, ó. Que é as panelas de cozinhar.
E aí, rapaz, nós vamos passar aqui 3 dias acampado. Ronaldo aí. Fala, meu amigo Zé. Só não era polaca. Não, presta não. Fala, meu amigo Edson. Olha de boa. E aí, menino, que hora que vai pegar o sucunaré pra nós? É pouco. Negão, sem vergonha. A barraca dele aqui, eu quero ver essa barraca levantar voo de noite, rapaz. Ai, xivari, que todo homem ganhou até uma camisa da esposa aqui de presente do dia dos namorados. Ah, rapaz, tá certo. Tamo por cá. Daqui a pouco é nós de novo. Oi! Meu amigo louro, bota o táxi lá do Cidade Alta, rapaz. Aí. O Alisson Cunha, esse gosta desse Cunha. Ele esquece o Lima, ele bota é o Cunha no meio. Mas não tem Lima, é Silva, né? Esquecendo do cara, mas pô. É isso aí, galera. Nós estamos fazendo agora. O sanitário. O sanitário aqui no acampamento da ilha. Vamos ver lá a galera que tá lá. Poxa, gente. Olha quem tá ali escondido ali, rapaz. A Hélida Marrocleito, rapaz. Olha. Estamos aqui na construção do sanitário do acampamento. De 3 dias aqui. Ô Zé, meu amigo. Olha o Chico aqui, o Rubenil aqui, o Ronaldo. Olha que ele tava cavando buraco de panada, o Edson. Foi ainda agora. É o seguinte, o problema é que não tem ninguém mais sóbrio, né, Ronaldo? O problema é esse. Tá todo mundo bebo. Bebo, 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 pra fazer uma privada aqui pra galera que a gente trabalha. O negócio era pra ter botado quando tava todo mundo bom. Mas só faz se tiver bebo, pô. Já achei que chegaram aqui, todo mundo bebo já. É, o problema é esse. Bora. Rapaz, vai ser top. Não, nós vamos mostrar como é que vai ficar. Isso aqui é só a primeira parte do vídeo, não é não, Benil? Só a primeira parcela. Só a primeira parcela. Primeira parcela de 12. Só... o cara divide 10, 12, 18 e vai pagando. Só de boa. Eu vou fazer um buraco de 1 metro aí pra moço pra caber, bote até umas horas. Vai acabar só de cara. Olha o acampamento velho bom, mas a galera chega tá croando. Os últimos a chegar chegaram 1 hora, mas tá tudo certo, é isso aí mesmo, acontece. Uma faca aí, ó. Mas arrumou esse pó. Aqui é Bahia. Arrumou esse pó aí, o Ronaldinho rachou um aqui. É, os 4 tocos já tá firmado. Ô, flamenguista Hebe, tá saindo o sanitário aqui do acampamento Praia Alta. Família muito louca, família e amigos, porque era só família, agora é família e amigos. Meu parceiro Edson chegou aí hoje. Tá só crescendo. Só crescendo, graças a Deus. Sempre cabe mais um, né, não, Edson? Sempre cabe mais um. Sempre cabe mais um, é isso aí. Olha aí. Ah, moleque. Ô, cumpade, rapaz, o cumpade tá ali escondido, é, cumpade, diz e toca, cumpade. E é onde a galera vai a necessidade aí, ó. Pronto. Ei, tá muito... Meu Benil. Fazendo o sanitário, Benil. Olha. Olha aqui. Preparando o sanitário aí. Chico velho na escavação aí, ó. Ah, Chico velho com boada. Olha o Edson aí. Rapaz, tu já quer cagar bem, rapaz. Porra. Tudo bem, vai desgraça. Galera, bebeu a miséria mesmo. E a galera botando a rede ali pra pegar o voador ali, ó. Estamos perto de finalizar aqui o sanitário do acampamento. Tu acha que não tá? Não, meu amigo, meu. Olha lá, esse. Só de boa, tá? Finalizando aqui o bagulho aqui, viu? Dei tudo aqui. Finalizando aqui o cagatório aqui, daqui a pouco mandando cada um dar uma cagada no mal. Legal, só tá merda. Cagar fora. É o MIP, homem de preto, olha aí, ó. Oxe, tem que trazer seu papel higiênico. É aqui na amostra é tudo, pô. Aqui não tem fuleiragem, não. Se você achou ruim, é só sair fora. É não, Benil?
Sai fora ou fica? Dá um like aí pra nós. Se você gostou da palhaçada aí, curte, dá um like, se inscreva. Pronto, de boa, que ajuda nós de boa aí, ó. É isso aí, ó. Sanitário da hora. É coisa séria não, mas brincadeira e com nós mesmo. E é nós aqui, ó. Daqui a pouco eu não digo é nada. Depois de 5 seis na cara, é a boa vergonha de quem é santinho. Exatamente. Depois nós vamos botar a lona e a gente vai mostrar como é que vai ficar. Não, Benil? Show de bola. Tá pronto aqui o sanitário do povão. Olha aí como é que ficou. É que é assim, nós mostra é tudo, nós não esconde nada. Tá aqui. Oxi. Que boa. Mas é porque é cidreira. Aqui, ó. Mostra. Opa, meu parceiro Edson, vou mostrar aqui agora como é que ficou o nosso sanitário aqui. Tá pronto aqui, rapaz. Pronto. Esse cagador tem falatória. É o cagador, também cagador mil graus. É mil grau. Só de boa. Você não é, Luiz? Tem que fazer uma bandeirinha pra quem estiver aqui dentro. Não, ocupado, mas... livre. Uma fica lá fora e outro fica aqui. Homem não. Mas... eu ia botar uma bandeirinha. Aqui tiver, bota a bandeira não, aqui pra saber se tem alguém no banheiro. Aqui é a prioridade pra vocês aqui. Vamos ficar do homem civil. Eu não tenho aquela parte ali de cima. Pronto. Mergulha, vai pra cima. Oh, coisa boa, praia do Ituperanga, meu parceiro. Vocês estão aí vendo tudo acontecendo no ao vivo, né, não, Zé? No ao vivo, não é? Olha. Alô, dá um alô pro YouTube aí. Alô, galera do YouTube. É isso aí, Daniel Pesca Camp. Mais camp do que pesca, né? É isso aí. Nós falamos um dia desse que nós vinha pra cá. Então. Nós estamos pela aqui. Estamos daquele jeito. Daquele modelo. É isso aí, galera. 6 horas da tarde, escurecendo. O dia foi perfeito. Olha como estamos aqui no acampamento. Já montei minha barraca aqui. Uma barraca aqui para 5 pessoas, mas é só eu sozinho mesmo aqui. Meu amigo Rubenho ali, ele matou um tucunaré, eu matei outro. Oh, pensei que ele estava aqui, mas não tá não. E aqui já tá todo mundo com barraca animada, assim, como você pode ver, já tá escurecendo aí, ó. Ah, menino, acampamento é 3 dias, já é só o primeiro, ainda tem 2 dias pela frente. Aqui está meu irmão aqui, Dedé, aqui o arpão. Ó. Ei, rapaz. Eu não vou acreditar nessa sua história não, você tá ei, tomando uma bi, rapaz. Não pode sair não. Bosta o arpão, bosta o arpão. Não. Isso não, aqui não. É o abalete, isso aqui te faz matar o peixe e pronto, olha, e acabou. Pra comer é isso mesmo. Olha, olha, oxe. É isso mesmo. Sai pra lá, você rapaz. Sabe, você daqui sabe o tanto de cadeia que isso aí dá, só pra você tá sentando. Cadeia. Isso aí é pra nós aqui só. Cadeia, negócio de cadeia. Depois no YouTube. Dá nada. E vai pro YouTube mesmo. Ô, gente, olha aí. Eu não queria dar pra ele na mão. E matou, comeu, danadinha. Olha aí, ó, tamanho da lapada. Não tá vendendo, né, Dedé? Não tá vendendo? Não tô vendendo. Ó, o tiro aí, ó, o tiro aí, tá vendo aí, ó? Ixi, rapaz, olha. Vai lá com o pai de cor, rapaz. É o pai de cor. E a minha e aí, esse fim de tarde aí, perfeito aí, que Deus nos dá. Oh, maravilha, ali onde vai ficando debaixo, aí tomando banho e tal. Eu tô chegando aqui na distribuidora aqui. Ixi, Maria aqui. Aô, rapaz. Olha aí. Ah, tá bebo já? Ronaldinho, meu amigo. Fala, Ronaldinho. Dá um alô pro Daniel Pesca Camp. Como é que é? Daniel Camp, né? Porque pesca não pega nada, não? É só a campa mesmo e pronto. Ih, botou a mão na cabeça, ó. Dá um cheiro no veinho, dá um cheiro no veinho. Quem é o velho? É tu mesmo, Ronaldo. Aqui é zoeira, meu parceiro. Aqui não tem negócio de muita cor, não. Aô, tiro, amigo. Aqui. Olha. Garrincha, nosso mecânico aqui. Aqui, ó, Zé. O cabo sem vergonha. Safado, flamenguista, é nós. Me respeita. É, ó. Esse daqui, quando foi 7 horas da manhã, ajeitou meu Celta, engatou o cabo de marcha e eu vim embora, meu parceiro. Aí chama.
Mas eu cheguei aqui, era 10 horas, ele chegou uma hora, coitado. Ajeitando bagulho dos outros, ô meu Deus do céu. Dá trabalho. Agora é só folga, até segunda. Ô rapaz, domingo até 6 horas da tarde. Segunda é meu aniversário. Oi! Oi aí! Rapaz! Tô te falando. Segunda-feira. Tá velho. É quantos anos? 26. Pô, eu vi vocês nascer, agora vai fazer 26 anos. Que porra é essa, velho? Tô velho. E aqui a churrasqueira dele aqui, ó. Da de aí atrás. É de menor. É de menor. Au! Tira o rei seguro! Ave Maria! Todo mundo se arrumando aqui. Aqui é o portal aqui da. Vou filmar o portal aqui pra vocês verem, que agora nós temos o portal aqui no Praia Alta, aqui em Tupiranga. Praia Alta aqui, ó. Ilha Recanto dos Sonhos. Tá aí, pra você ver. Recanto dos Sonhos. Que tranquilo. Aí, ó. Ilha Recanto dos Sonhos. Galera aí vendendo lanche. Todo mundo chegando aí. Aqueles ali já vão embora. E aqui é o cantinho que nós estamos tá aqui, ó. Se divertindo. Vai ser 3 dias aqui de boa. Daniel Pescamp, é nós, youtuber. Deixa aquele like, um joinha aí pra nós. Se inscreva no nosso canal se você quiser acompanhar tudo que acontece aqui em Tupiranga, aqui nos acampamentos. Eu sempre estarei mostrando pra vocês. E pescaria também. Thank you.